Fala, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Que a paz de Deus esteja com todos. Iniciando mais um vídeo aqui, galera, para vocês estarem curtindo, pegando dicas, aprendendo junto com a gente. Vai dar bom dia pro pessoal aí? E aí, galerinha, beleza? Qual é o vídeo de hoje, querido? É um serviço, né? Que você vai fazer. Arrancar. Já estamos nos preparando, praticamente já estamos prontos, né, galera? É, como vocês viram aí no vídeo anterior, nós reformamos ali a bucha que tava precisando para estar colocando essa conchinha aí, né? Como vocês lembram, ela tava com... Eu não sei o nome, né? O negócio aqui. Aquele negócio ali, tá vendo? Ó? Aí o Jorge teve que arrancar porque ela tava adaptada para outra máquina, né? Teve que arrancar e adaptar, arrumar as buchas, tudo para estar colocando ela no lugar. Tá vendo aí, galera? Graças a Deus. É aquela conchinha de 35 centímetros, como vocês podem ver aí. Estamos levando a outra, caso a gente necessite estar trocando, né? Porventura. Estamos levando por garantia, né? E bora lá com a gente nessa nova aventura, na aventura dos velhinhos doidos arrancar toco, galera. Foi um dos nossos primeiros serviços, acho que o segundo serviço que nós fizemos, logo quando o Jorge comprou a rep, né, com a Bruta 1. E aí hoje nós vamos lá, praticamente no mesmo lugar, na mesma região, tá fazendo esse serviço aí. Beleza, galerinha? Então bora acompanhar com a gente aí, até daqui a pouquinho. Bom, pessoal, já estamos aqui no local, tá, do trabalho, onde o Jorge vai fazer o serviço. Como vocês podem ver aí no terreno. Ah, tá. Olha, galera, as risquinhas aqui. Tem que tomar cuidado, não pode esquecer. Bom, então o Jorge tem que tirar esses eucaliptos, essas raízes, ó, como vocês estão vendo aí. Tá vendo? Tem várias, galera. Vários no terreno. Acho que mais de 20. Só que aqui assim, ó, é a divisa do terreno. Então ele quer que comece por aqui, que eles vão mudar, né? Vão separar o terreno um do outro. O Jorge vai ter que dar uma limpada para ele poder estar enxergando, né? Onde está as raízes. E é isso aí. Então, bora trabalhar, galera. Agora o Jorge já está no primeiro eucalipto aqui, galera. Acho que é o primeiro, não sei. Vamos ver. Ele já tá solto. Aí ele joga pra lá, tá vendo aí, ó? Não deu. Escapuliu. Belezinha? Da hora, petitiquinha trabalhando. Boa, hein? Saindo aí, com a graça de Deus, ô louco! É isso aí! Essa conchinha tá trabalhando bem, hein, pessoal? Olha isso! Muito bem! Bora lá, continuar! Só tem mais umas 50. Que bom, galera, eu não sei quantas tem, mas tem bastante. Mas vamos lá, né, com a graça de Deus. Olha que legal! Agora vai dar uma enterradinha aí no buraco, né?
A única parte ruim aqui, galera, é que tem muita pedra, como vocês podem estar vendo ainda aqui. Complicado. Tá ruim, mas tá bom. Bora lá trabalhar, né, galera? Jorge tá dando uma limpada aí, pessoal, pra ele já começar a ficar mais fácil, porque ele tá retirando os tocos, né? Bem ali, tá com um monte de vespa, galera. Que cagada, hein? Deus ajude que não aconteça nada. Acompanhar aí, galerinha. Se Deus quiser, agora esse aqui é um pouquinho baguá. Está bem grande o toco, né? Aliás, perdão, a raiz. Mas a maquininha tá dando conta, graças a Deus. E a conchinha também. Essa casinha aqui, galera, ó, que vocês estão vendo aí. Foi o segundo serviço que o Jorge fez de tirar toco, tá vendo aí, ó? Ele tirou até lá embaixo, onde tá aquela casinha menor ali, ó, tá vendo? O cara já construiu, já tá morando. Ai, que belezinha, não? Da hora. Ó,
galera! O tocão saindo aí, graças a Deus! Tamanho do bicho, hein? Deu trabalho. Mas foi, graças a Deus. Uhul! É isso aí, agora bora tampar o buraco. Olha a cratera, galera, que ficou aqui. Não sei se vocês estão tendo noção. Ó, o círculo. Vou tentar fazer um círculo aí para vocês estarem vendo, ó. Ui! Grande, hein? Olha essa raiz, tá difícil a briga. Olha a profundidade que o Jorge tá para poder tirar ela, galerinha. Olha isso, olha isso. Tá difícil, hein? Olha o tamanho dessa raiz, cara. Meu Deus. Estão vendo aí, pessoal? Onde a conchinha entra? Olha o bolo de terra. Olha o bolo de terra aqui, ó. Tá vendo? Tá difícil, hein? Nossa. Daqui a pouquinho tá saindo, se Deus quiser. Afunda. Mas o Jorge cutucando aí, ó. Quem tiver aí, galera, sem saber como é que faz, for tirar toco, né? A gente tirou toco das outras vezes. Lá onde a gente falou, eu falei pra vocês, naquela casa ali, não tinha, era só terreno, era igual aqui. Aí o Jorge tirou uns 8, 10 tocos lá. É, só que ele não tinha conchinha, era com a conchona normal. Também dá, tá? Quem não tiver pequenininha, dá também pra tirar com a conchona. Mas a conchinha, ela é melhor porque ela corta mais, né? Não sei explicar pra vocês exatamente. Mas o Jorge tirou com a outra também. Agora, cavou de um lado, cavou do outro, cava um pouquinho atrás, um pouquinho na frente, né, pra ver se consegue mexer aí a bicha aqui, olha, tá difícil, tá vendo ali, ó, agora ele tá cavando na frente. Ó, o tamanhão da raiz, tão vendo aí, galera? O tamanhão de raiz, tava bem profunda. Thank you.
acredita que daqui a pouco vai sair água desse buraco, hein, galera? Meu Deus! Olha o barulho. Olha a cratera, cara. Senhor. Aí depois tira a raiz, né? Aí enterra o buraco novamente, galera. Olha lá. Vem com a terra. Vai jogando. Vai dando uma amassadinha. Então, galerinha, graças a Deus, mais um serviço aí realizado com sucesso. Ele pediu para estar limpando essa área aqui, né, até lá em cima, para estar fazendo aí o muro, né, a divisa. Tá vendo aí, galera? Vai dar mais ou menos entre esses dois murão aqui, ó. Aqui, aqui, ficou bem no meio, tá vendo? Onde ele vai estar fazendo o muro. Beleza, galerinha? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Muito obrigada aí, mais uma vez, pela companhia de vocês. Quem não for inscrito, inscreva-se no canal, curta, comente, compartilhe. Ative o sininho para estar recebendo notificação do YouTube, porque nós estamos sempre postando vídeo. Beleza, galera? Nosso muito obrigado. Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.